Cachorro não sai, ó. Ele está preso, estava sendo procurado pela polícia e o cão quer entrar na viatura, ó. Vocês estão aqui esperando porque se sair com a viatura agora é capaz do animal ir atrás. Ele já apostou que a viatura saindo, o cachorro vai correr atrás. Enquanto os policiais pensam o que vão fazer. E foi, ó. E foi junto, ó. Que os policiais imaginavam, ó. O homem está ali algemado porque ele diz que está no semiaberto e o cão, que acompanha ele a todo instante, fez questão de vir junto na viatura. Dois vizinhos. Eu tô muito triste com você. Olha o que você fez, Frederico. Olha o que você fez. Você acha que tem cabimento você fazer isso? Quem que fez isso aqui? Hein? Quem que fez essa bagunça aqui? É, não adianta disfarçar, não.
Senta isso. Tamo junto, meu irmão. E aí, touro? Tá suave, moleque? Ah! Ah! Papai vai viajar, rapaz. O que, que tu tava aprontando, velho? Ah? Você não tem noção, meu. Não, tô dando uma passeada aqui em casa com o meu. Puta, tem um cachorrinho super lindo, você vai pirar nele. Meu, é Atena. Você não tá entendendo a cachorrinha. Não é Atena linda? Que coisa mais linda aqui, ó. É, meu. Ela é anã, mas... Thank you.